que é o PA foi no jogo, tem 2 dias atrás. Tá. Eu tava pensando nisso, eu tava com medo de não sei se. Porque a gente não Porque. sabe o que vai acontecer com o contragolpe. Exatamente. Mas, tipo assim, botar o PA de novo, ele foi 2 dias atrás.